Sacramento, nos deixastes o memorial da vossa paixão. Concedei-nos, os pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
graças de Cristo. E infundi, Senhor, nós vos suplicamos, a vossa graça às nossas almas, para que nós, pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. O mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Bem, digamos ao Senhor. Graças a Deus.